você vai rever, ele pegou a primeira do caralho. Matheus domina essa bola, penetrou na área, foi desarmado. Bola enviada mais à frente, a velocidade agora. Eric. Toma a frente ali. Zagueiro da equipe do Falcons, vai jogando. Bora. Caído, hein? Tá caído ali o jogador do Falcons, Dione. Ele pra Charles. Vai passar o Alan Graffiti. Recebeu, invadiu, pintou, chega pra fazer o corte. Garantia para começar 2023 com tudo. Sem parcelas mensais e seu dinheiro em até 24 horas. O time do Falcon chega mais uma vez, recebeu ali na entrada da área, jogador Neto, limpou, bateu. Lá vem Rafa. Chega de bola do Volta Redonda, bateu pra frente do jeito que deu o Alex. Quem que chega? É o garotão da camisa 18. Bom desarme, né? Eu fiquei olhando pro assistente pra ver se ele tinha marcado falta, mas é normal. Opa, já vai lindo. Levantamento na boca do gol, pintou. Eita, viu o foco, pois o homem buscando o Neto. Que chegada, opa! E vai ser expulso. Agora do primeiro minuto de bola rolando, partida decisiva, jogo de ida e pelo Paulo comandante.
23. Tá jogando o goleirão Diego. Vem buscar a bola o Daniel Gonçalves. Ainda Daniel bateu pra frente, acionando o camisa 10 do Jonatas. Lindo, Tom. Tempo, bola tá rolando, você acompanhando Copa do Brasil 2023 aqui na telinha da Falcon TV. Luta, se esforça, tenta chegar nela. Gabriel Casemiro. Isso, para o atacante Bambam, vídeo exclusivo na TV da São Paulo no TV. Aí vem aqui por volta redonda, perigoso de cabeça, faz o corte.